esse momento é um divisor de água nas nossas vidas, algo que foi profetizado antes da virada do ano e que foi comentado durante nosso casamento, que seria o dia mais feliz da nossa vida, que seria o nascimento do nosso filho, que o nosso casamento só perderia para esse dia. Eis aí, 2 de outubro de 2018, Rafael chegando para abençoar e trazer alegria para muitas vidas. Em nome de Jesus, te amo, amor. É o nosso neném que está chegando, está na porta. É hoje. Muito obrigado, Senhor. Ativo, né?